Tem ali, ó. Tá ali, ó. Tá ali, ó. Tá ali, ó. Rato velho, rato velho, rato velho. Rata, rata. Boa senhora. Alô? Posta, velho. Posta, meu. Rato e L. Rato e L. Me dá parabéns. Acabei de fazer 20 anos. Só beleza! Toda beleza! Só pra fazer isso todo round, entendeu? Ó, ó, você deu 21.027 vezes. Eu quero ver você achar alguém que deu mais que eu na Twitch, velho. Sub, obviamente, né? Nada a ver. Mais o fundo, o fundo. Salve, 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 salve. E aí, Fê, como é que você tá? Tô suave, mano, tranquilão aqui. E você, como é que você tá? Ah, mano, tô de boa aqui pra c***, tá ligado? Sem neurose. Pô, satisfação, mané. Na moral mesmo, como é que foi a cirurgia lá? Pô, não tá vendo a diferença? Tô vendo, mano. Mó narigão aqui que eu tava. O bagulho, mano, absurdo. Mas agora ficou pá, moleque. Vai ficar a zica do baile. Pô, pode crer, moleque. Mas e aí, como é que tá a família? Como é que estão as coisas, mano? Suave, mané, tranquilão. E aí, como é que estão as coisas por aí? Mano, tô aqui no MBR aqui, mané. Na moral, minha camisa aí, você curtiu minha camisa aqui do MBR e tal? Pô, tô aqui mandando mó bala. Mais uma falta essa bola, velho. Que isso? Chutou! Que isso, Falizão? Que isso, Falizão? E, ou pelo menos 50%, né? Ó o ratão aí, ó. 1x3 do Simple. Se quer ser campeão, se quer ser o melhor do mundo, se quer ser o melhor do mundo no lugar do Zayu, você tem que ganhar esse clutch. Vamos ver como é que o homem trabalha aí na situação do clutch. Ele joga, hein, mano. Ele joga, mano. Meu amigo. É final, né, velho? É final. Sees, he's even been flanked. An electronic looking for the cleanest finish. He's been turned on. Zaiwu, no health really, but he's still hitting shots. He's already got 3 and 4 and 5. And oh my god, Zaiwu! Unbelievable! Que você faz, velho? Você começa a namorar alguém, tá ligado? Não conta nem pra mina, velho. Não conta nem pra mina. Se você não contar pra mina, qual que é a chance? Qual que é a chance de terminar com você? Ela nem sabe, velho. Ela nem sabe, velho. Ou seja, namore alguém, não conte pra ninguém, nem pra ela, velho. Não tem como ninguém estragar, é impossível. O que ninguém sabe, ninguém estraga, né? Nem a própria namorada sua. Aqui um verdadeiro milagre, já assina pra mais atuações de HP, o primeiro Python. Vai! Meu Deus do céu, nossa senhora! Ai, meu Deus do céu, o tapete! Não dói por parte do Just! Pênalti! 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 Aê! Vamos! Se eu faço esse t-shirt, pra empatar, faz isso, faz isso também, viu? Sou eu? Eu não sei bater! L2, como é que é L2? Como é que muda? Como é que muda? Ele vai pro pé direito! Ai, não, bateu tudo! Mas foi, mano, cara, eu não sabia como é que mudava. Hoje, velho, eu não faço mais isso, velho. Tinha que fazer. Legal. Olá! 16 meses. Olha o Simple. Ah, tamo junto, obrigado pelos 16 meses. Opa! Olê! Pula, pula e dá nele. Não, ele tá calmo. Meu Deus, Simple. Salve, Gal, 9 meses. Ele Henrique, voltou. Fora da que Furia. Isso, do nada, TMJ ele tá 14/13, velho. Porque a gente não sabe de muita coisa, tá ligado, velho? E aí, o que eu paro pra... Saiu, ele quer mais, hein? 3 kills, ele vem. Se ele fizer, é mais um ace clutch. Ele... Nossa senhora, ele não viu o perfecto. Meu Deus, velho, o que ele tá fazendo? Meu Deus, Frajola. 6 de HP e ele tem a confiança que ele vai dar na cara. Pava. Deu minha data. Eu ouvi aqui, meu. Tá ali mesmo. Tem ali? Tem.
Vem, Nini! Olha o clutch! O primeiro do PC novo! Fazer! Bora! É sua, Laux. Que bola! Vai! Agora vai, agora vai. Ah, entendeu? Naquela não foi, mas eu não podia deixar assim. Agora o que eu fiquei pá? Prometo estar na FanCam da Blast semana que vem. Tá ligado? Hoje é sexta, Liminha. Hoje é sexta, velho. E amanhã? E domingo? Vocês viram? Vocês viram? Agora ele vai escolher o evento. É só Blast agora. Agora é só na Blast, velho. Lamentável, velho. Lamentável, velho. Entries out long into A. Junior forced back by the Molotov. Nice shot onto Twist, but there's so many more. Junior up for the task, up for the triple, and then he's now being split from the cat and the long. Junior with them all. Wow. What a monstrous. Meu Deus, velho. E já tenho tomado Vakban, velho. Nossa senhora, Zay. Mas ele matou os dois e não sabe! E ele tava com kit! Meu amigo. Peguei um base. Louco, gostei. Muito bem-vindo aí, todo mundo, à minha stream. Satisfação aqui ao Honda. Agora o jogo fica aberto. O Doc está dando uma dele pelo carro. Cai nas mãos do Doc. Olha a Van Liberty trazendo de volta. O problema é esse. O problema se chama FNX. Sexto ponto da Imperial Sports Net. Não tem ninguém para ajudar. Vai ter que brilhar o Vina. O primeiro vem. Já percebe. Vamos, PSM é trocado na sequência. E agora, entrada pra B, o Léo tá de olho. Vai avançar nesse ponto. Já percebeu o jogador. Encontra no meio da fumaça do Dabsen. É vantagem brasileira. É 4 contra 3, o Léo se esconde no escuro. O TRK foi eliminado. 3 contra 3, agora o Léo avança. Vamos, Léo. Pra cima dele. Pega mais um. É isso, Léo. TRK travou tudo. Mas o Léo vai brilhando. 13 de vida pra ele, tá de Alp agora. São duas AWP. O Tizen passou, encontra o KNG, é 1x1 agora, Léo! Léo DRK é seu! Gente, joga RK mesmo? Tá bom, eu vou reformar umas casas então, quando acabar vocês me dão um toque no celular. Tamo junto, eu te amo. Caralho! Caralho! What the f***? Vocês curtiram, mano? Vocês curtiram ou não? Evitando o spot B. Eita, vazou! Vazou, velho, que isso? Nossa, aí vazou. Nossa, maiúsculo. Nossa, vazou o time, os caras lá da Flashpoint se superaram agora, hein, velho. Os caras... Eu achei que era a nossa produção aqui. Nossa, velho, os caras se superaram. Esse foi um vazamento brabíssimo, velho. Brim. Cada vez que matar, eu vou dizer brim. Brim. Ih, ó, filho. Brim, brim. Oh, meu Deus. Jesus, mano. Levando ali, ó. Olha ele levando, ó. Falando, vamos, oi, oi, vamos. E tá levando. O primeiro animal é o ratão. O ratão vai sendo o primeiro a ser guiado, o Apex vai juntando e o Noé tá ali atrás. Guiando. Ripou todo mundo, saiu. Ripou todo mundo, velho. Mas eu acho que eles fizeram a boa pra tu. Ó lá. Ele já deu o fake pra tirar a HE do cara. Ele joga. É agora, ó. Ó. Ele joga. E ele já vai vindo. E ele vai girando lentamente. E ele sabe. E ele vem. O cara não abriu pra ele. O da banana não abriu pra ele. Os caras vão achar que ele tá na tripla. Ele tá no sem mira. E ele joga. E ele molotova. E agora ele joga. Ah, Moisés, os animaizinhos fizeram a good pra você. É o sonho do
dos outros. Não corte sua vida por bens, mas garanta sair do sufoco. O louco é que eu nunca parei, pensei que chegaria onde cheguei. A meta era 2K, eu multipliquei. Não pensei demais, então simplifiquei. Faço o que gosta, é sorte, eu sei. Quero ir mais longe, ainda não parei. Perdi as contas de quanto errei, mas também de quanto acertei. Caça uma luta pra poder lutar. É tipo a meta de...